E o cara, aqui ó, essa pecinha aqui não tá funcionando, o atuador que ele faz trocar de marcha para entrar a circulação, ó. Ele até, ó, o motor funciona. Creio que seja só o rolamento e o capacitor do motor lá, ó. Tá fraco. Mas além disso também não tá entrando nessa aqui, ó, o atuador, ó. Ele tinha que puxar esse cabo de aço aqui, ó. Ele tinha que puxar o cabo de aço para entrar para estrificação. Ele não tá puxando, tá a princípio essa pecinha aqui, o atuador. E o motor, vou abrir os rolamentos ali dele e medir o capacitor.